gente linda, eu sou a Magda Bandeira, eu faço parte do canal Arte Balões. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Faça a sua inscrição no nosso canal, deixe o seu like e acione o sininho. Pode acessar os links no nosso box de informações e vocês terão acesso a outros cursos de artes. Olha só que bacana! Siga a gente lá no Instagram também,